esse mundo inteiro. Mais uma vez, Victor William com Márcia. Márcia Peçanha. Estamos aqui hoje na linda cidade de Everett. Everett, aqui próximo a Boston. E essa cidade aqui é maravilhosa. E nós vamos mostrar uma casa com grande potencial. Potencial. Gente, amei. Vocês não podem perder o nosso live de hoje, porque vai realmente ser sensacional. Para você que talvez esteja procurando uma casa de investimento, ou talvez essa um amigo é seu procurando uma casa para investir, essa gente, é Everett, eu estava a caminho dessa casa agora, né, Victor? Sim. Nós estávamos a caminho dessa casa e passamos em frente ali ao cassino. Ao cassino Encore. Encore. Isso. Gente, ele tá novinho, acabado de construir. Vai atrair muita gente para essa área. Então, essa casa que nós vamos mostrar... E ele fica 6 minutos da casa. 6 minutos da casa. 6 minutos. Bem pertinho. Dá você a volta aqui a pé, e está lá. Tá? Exatamente. Então, e nós vamos mostrar a casa. Vamos apresentar vocês essa casa linda, logo, maravilhosa. Para vocês, então, que estão pensando em adquirir um imóvel aqui na área de Everett. Tá? A gente vai estar andando, então, aqui. Vocês podem ver a parte da frente. Essa casa, ela é toda de vinil, ok? Do lado de fora dela. Ela foi construída em 1920. A idade da casa, ela foi construída em 1920, ok? As janelas são todas recentes também. Eu não tenho muito, por certeza, o ano dessas janelas, que foram mas né, são novas. Instaladas, já, mas são todas eu novas. Eu já olhei e percebi todas, que as janelas são novas. Inclusive as janelas do Eric, lá em cima, ok? Ela, essa casa tem 3 andares, o primeiro andar, o segundo andar, o terceiro andar e o basement também. Vamos lá então ver com a gente? Logo aqui vocês vão ver o driveway, né? É aqui o driveway dessa casa. Vocês podem ver que ele é bem comprido, né? E caberia aqui uma base de uns... Eu contei mais ou menos, base de uns 5 carros só nesse driveway. Ok? Tá, e aqui em Everett... Tem uma garagem enorme aqui, Márcia Peçanha. Tem uma garagem para 2 carros, ok? Vocês podem ver aqui a garagem, né? Para 2 carros. E além... Olha aqui, Márcia. E além dessa garagem aqui, gente, além desse parking que você tem aqui para mais ou menos 5 carros, você também tem garagem para 2 carros. Garagem e também coberta. Teria mais 2 vagas aqui, bem ao lado. Ok? Então você tem 2 vagas de estacionamento aqui, ok? Essa vaga e essa vaga pertence à casa. E note bem, vaga segura. Segura, o seu carro tranquilo, não vai ficar na rua. Porque entenda bem, quando você está chegando mais para o centro de Boston, como uma cidade como Everett aqui, a problemática que muita gente tem é o seguinte, onde eu vou estacionar meu carro? Que é um problema porque sério, muita, obviamente. Muita multifamília aqui na área de Boston, ela não tem estacionamento, né? Não tem, e verdade. Essa casa aqui, o positivo dela também, um dos positivos dessa casa, é você é ter o estacionamento. Todo esse estacionamento. 2 aqui, preste muita atenção. 2 carros aqui, 2 na garagem coberta. E mais essa área de entrada aqui, você tiver uma visita, não é? Chegar a gente para visitar a sua casa, você consegue tranquilamente circular colocar, aqui, né? Tirar... eu diria, uns 5 carros aqui. Cinco no mínimo. 5 carros aqui. 5 carros, tranquilo. Muito bom. Tá bom, gente? Então, vamos também olhar lá dentro da casa, né? Vocês conheceram um bocadinho aqui fora já. Vocês podem ver todas as janelas da casa. Muito são bem iluminada, recentes. É importante, ó. Muitas janelas. Muitas janelas. E essas janelas são de vinil. Todas de vinil, ok? Assim também como saem da casa, né? O revestimento de fora da casa também é de vinil, ok? E nós estamos aqui na Main Street, gente, tá? Então fica próximo a tudo, tá? Os mercados aqui, tem lojinhas, tem lojas brasileiras, tem... O Dunkin' Donuts também. Para quem gosta de tomar um cafezinho, tem o Dunkin' Donuts logo na frente. E então a área é bem conveniente, uma área muito boa, muito conveniente. Vamos entrar então lá? A gente entra na varanda então aqui da casa. Notem seja que bem-vinda. A porta que vai para um apartamento do primeiro andar e a porta do segundo andar, elas são diferentes. Não é a mesma porta, né? Isso então, quer dizer que família que alugar aqui vai morar independentemente. Independentemente. Vai ter uma independente. É o mesmo caso. Porque às vezes muita multifamília é uma porta de entrada. É uma porta só. E lá dentro você divide, né? Certo. Mas aqui já é tudo separadinho, direitinho. Então quer dizer, baixa porção separada, duas entradas separadas, mas a casa é a mesma. Então um prédio enorme. Vocês vão ver aqui dentro. Bem grande, isso. Ah, avisando a você aí, tem um cachorrinho, o petzinho, ele vai estar latindo, mas não tem problema. Entre com a gente, então,
Estamos aqui dentro do apartamento 1, ok? A primeira unidade. Olha esse piso, já de entrada. Olha esse piso, como ele é ótimo. Ele tá bem bonito, né? Tá bem bonito, tá bem tratado. Tá em ótimas condições. Isso aqui é hardwood floor mesmo, tá? É a madeira mesmo. Isso, é madeira mesmo. E quando você entra, você já tem logo o quê? O coat closet, né? Você tem um armário aqui grande, tá? São duas portas grandes, né? Que você pode guardar os seus casacos, às vezes até mesmo os sapatos, né? Então, quer dizer, e tem um corredor bem comprido, né, Vitor? Interessante, ele é espaçoso. Ele é bem espaçoso. Dá pra você colocar coisas aqui, mas o inquilino no momento deixou bastante aberto, que dá essa ideia de espaço, de espaço, né? Você pode se locomover aqui na e casa. É um corredor bem grande, bom, né, Vitor? E outra coisa, obviamente, para os internautas que estão aí nos assistindo, nosso abraço, mas já vou dizer que quando você entra, você sente a casa aquecida. Bem aquecida. Bem aquecida, a diferença da temperatura, isso é muito importante. É, mesmo porque as janelas são todas novas também. Isso, né? Com as janelas novas, a gente deveria mostrar então agora a sala, como é que a gente faz? A gente mostraria a sala agora, né? Ah, isso é com você. Podemos ou queremos agora, ir direto lá? Ou na cozinha direto? Vamos direto na cozinha. Pra cozinha. Vamos então? Pra cozinha. Ok, vamos lá na cozinha. Depois eu mostro temos os quartos. Um banheiro aqui. O banheiro e a sala, gente. Bom, a gente está aqui então na cozinha. Olha a cozinha aconchegante, não é, Vitor? É, gostei. A cozinha é muito bonitinha, bem assim. A dona da casa aqui, ela é bem cuidadosa, né? Você pode ver. Ela é bem limpinha, ela cuida bem da casa dela. Na verdade, a dona mora nesse apartamento, tá? No primeiro andar. E ela aluga o segundo andar que vocês vão ver. Esse apartamento aqui tem essa cozinha aqui que eu diria que é bem grande, né? Exato. Cozinha grande, que você pode colocar uma mesa ainda. É interessante notar, né, Márcia Peçanha, aqui, para você que está nos assistindo, isso é uma casa construída em 1920. Ela é típica aqui das proximidades do centro de Boston, então não é uma casa... É uma multifamília, né, amigo? Que você vai encontrar com armários modernos e renovados, que é o estilo da casa ser assim. Isso. Tá? Agora fica a critério do novo dono, chegar aqui e remodelar. Se ele talvez quiser botar um granito, talvez, mas se você ver, o balcão não tá ruim, ele tá ótimo, tá em excelentes condições, né? A dona da casa, como eu falei, ela cuida muito bem. Os armários são grandes, tá vendo, Vitor? Claro. Olha os armários como são grandes, altos também, né? Sim. Muito bom. As appliances, o fogão, no caso, ele é gás. Tá? Vocês podem ver ali a chama sai aqui, ok? Então, fogão a gás, ok? Ele é razoavelmente novo, ok? No caso também, o microwave realmente não vai ficar, tá? Esse microwave aqui não é embutido, então ele não ficaria, mas a geladeira ficaria, ok? A geladeira, o fogão, ele ficaria aqui nessa unidade. Okay. Agora interessante. E olha como o ceiling é alto. É Note alto. Isso. Mas agora interessante, querido internauta, que você que vai comprar essa casa é a localização. Gente do céu, não precisa nem falar isso. A né? localização ideal. Main Street, perto do Encore, o novo cassino que vai atrair muita gente. E gente, é um interesse de muitos você imagina aqui. Só, Vitor, eu vou te mandar mostrando depois do terceiro andar, que é o Eric. E vocês Sim. vão ver, gente. As possibilidades lá em cima de ganhar são dinheiro imensas, alugando aqui essa casa. Imensas, porque não é o Eric que está sem terminar, é o Eric terminado, porém não está sendo usado, ok? Então, para terminar o Eric seria muito fácil, muito tranquilo, e você, o que a senhora está aqui. Então, você poderia terminar o Eric muito facilmente e poder ali alugar por 800 mil dólares cada quarto. Okay? Verdade. Os quartos são enormes, então eu vou mostrar para vocês. São enormes. São bem grandes. Principalmente uma pré-report próximo aqui ao cassino. Né? A procura já é muito grande atualmente, que dirá depois quando o cassino se abrir. Isso. Vamos então ver aqui um quarto? Ah, sim, bem próximo da cozinha, você vai ter um quarto. Isso, tem esse quarto. Isso aqui não é hardwood floor, não, né? Esse aqui, no caso, é um laminado, né? É um laminado. É uma cópia do rádio do sol. Bonito, mas né? Bonito, novo. É, parece. Tá muito bem cuidado. Você vê que é bem cuidado. Aqui também tem closet, tá? Aqui é um quarto certo. Com closet, duas janelas. Ok? E é um quarto bem assim. Você não ouve barulho? Apesar de nós estarmos na Main Street... É verdade. Você isso. não ouve barulho. Você não fecha tá a porta. Não tá ouvindo barulho de carro. Você bem não lembrado. Ouve barulho. Por quê? Bem porque ela é bem insulada, é né? É bem insulada. A casa certamente é bem insulada. As janelas são novas. Então é uma casa bem vedada, né? Então você não tem barulho, né? Problemas com barulho. Interessante, Márcia, você ter notado esse detalhe.
Nós estamos dentro da casa, é a Main Street lá fora, bastante trânsito, mas você não ouve barulho de carro. Não, você não está ouvindo nada. Não ouve. Isso é excelente. Né? Dá bastante tranquilidade. Vamos então aqui, o outro quarto, né? A gente tem um outro quarto aqui, grande. Vocês podem ver que é bem grande esse quarto também. Eu teria uma ideia para esse quarto, ok? Qual é a ideia? A ideia aqui é a gente adicionar um closet aqui. Nessa parede aqui? Nessa parede aqui. Tá vendo esse quadradinho que tá aí? Um closet embutido daqueles. Você poderia fazer um daqueles... closet grande aí, né? Grande, é verdade. E ficaria ótimo. Ficaria é muito verdade. Bom, porque realmente... A casa tem grande potencial. E você vê aqui, janela pra todo canto, Vitor. Olha, são janela pra janelas. Todo canto. Tem janela, janela, janela. Essa aqui é a piscina. É verdade. Olha lá, janela, janela. Então, quer dizer, todas novas. Então, gente, é uma casa pra você poder entrar e já alugar ou morar. Né? Verdade. Então, o aluguel, bom também mencionar pra vocês, o segundo andar a gente não vai poder mostrar porque tem inquilino morando na casa. E o inquilino, infelizmente, não estão em casa. Tá? Mas eles, lá são quatro quartos lá em cima, no segundo andar, e eles pagam R$2.600 de aluguel. Ok? Uau. Então é um aluguel muito bom, muito bom. Então, quer dizer... Caramba! É muito sem bom, contar né? O Eric... Nós sem contar o Eric, a gente vai estar falando sobre isso também. Aqui tem o terceiro quarto. Né? O terceiro quarto, como eu falei, Vitor, sobre o closet, tá vendo? Entendo agora porque você se referiu. É. Aqui eles criaram um closet... Bem estilo do Brasil, né? Bem estilo do Brasil. Isso. Está por pintar, mas isso. Você está tendo uma ideia. Na verdade, a dona está terminando esse closet, então ele vai ser terminado. Tá? Ele vai ficar dessa forma aqui, não. Ela está trabalhando Está na madeira rústica. Está na madeira, isso. Mas ela vai pintar, vai arrumar, vai colocar a porta lá em cima, então vai dar arrumada aqui ainda. Mas é um excelente closet, gente. É enorme. Quem, né? Todos precisam de closet, todo mundo quer closet. E, então, mesmo e aqui com é madeira closet, mesmo. Mesmo com o closet, o quarto ficou grande. Ele ficou tem grande, espaço. Assim, você pode andar aqui. É, essa cama, ela não é pequena. Não. E temos bastante espaço. Ela aqui. É uma queen size bed. Isso. Então, é um quarto muito bom. E a madeira aqui, né? A madeira mesmo. De novo, é silêncio. Olha o silêncio. Silêncio, você esse aqui não é o quarto mais próximo da rua. Mais próximo da rua e você não ouve. E você não ouve barulho, gente. Não ouve barulho de forma alguma. A gente vai estar mostrando agora o banheiro, tá? O banheiro vem aqui, gente. Aqui nós temos o banheiro, ok? Então vocês vão entrar. Vou aqui, deixar você entrar, Márcia Bessane. Tá? Aqui o banheiro com a banheira e tem a janela também, né? Muitos gostam da janela no banheiro, né? Pra poder dar aquele. Pra poder ventilar mais a ventilação. Isso. Bem aqui atrás também tem um closet, e no entanto, esse closet aqui é bem fundo, tá? Ele é bem grande, você entra nele, tá? Um closet pra você guardar as coisas, né? Então, é um banheiro que é novinho, né? Talvez, se você quiser fazer os updates nos banheiros, tirar né, o azulejo rosa e cinza, poderia fazer. Mas, nas condições que estão, é pra entrar e morar, gente. Nada pra fazer. Ela realmente tá em excelentes condições, tá? A gente vai estar, então... Vamos lá pro Eric. Vamos lá, eu quero mostrar lá no Eric agora. Você tá apressado, hein? Não, porque eu vejo o potencial. Você falou, nós estamos no primeiro andar. Aí tem o outro que o inquilino está alugando, é uma casa separada. Com quatro quartos. Só que agora nós vamos mostrar o Eric, que só vai precisar de uma mudança cosmética. Né? É, porque eu sou o seguinte: eu gosto de visualizar uma coisa. O Eric não está acabado, as paredes não estão pintadas, ele está rústico. Uhum. Mas, Márcia Bessane, gente, que potencial. O bom daquele Eric é o potencial que muito você grande, pode gente. Ter ao comprar essa quando casa. Quando eu vi, eu não acredito, quando ela falou comigo, Márcia, lá em cima tem três quartos. Eu imaginei os três quartos pequenos, né? Gente? Certo. Quando cheguei lá em cima, vi que esses quartos enormes. E todos de madeira. Porque passar a máquina não, ali fica mostrar, novinho. Vamos lá, mostrar, por isso vamos que, mostrar. Eu, que eu quero ir lá. Logo lá em cima. Vamos lá então com a gente, vocês vão se apaixonar por essa casa. Essa casa aqui, gente, olha, ela não tá no mercado ainda. Notem bem. Não coloquei no mercado. E me olhando pro Eric de gritar. Porque quem tem a visão vai saber que isso aqui realmente é investimento, ok? Eu tenho visão e vi que isso daqui é investimento. Note bem. Note bem, lembrando que vocês viram a casa embaixo, uma moradia, o segunda casa do outro lado que já está alugada, e agora o potencial do Eric, da parte de cima. Você vê essa escada aqui, toda de madeira mesmo, tá gente? E outra coisa, madeira. A madeira é firme, aqui não tem madeira rangindo, se arrancando. Você passa aqui a máquina...
Essa, uma máquina que eles têm, pesada de fazer polish, né? O polish, o lixo, ela fica brilhosa, linda. Também. Qual parte você quer mostrar primeiro, Márcia? A gente aqui? Pode então entrar, talvez, aqui nesse quarto. Esse quarto aqui, na verdade, é um dos menores, tá? Daqui de cima, ok? Esse quarto aqui. Gente, olha só. É o que nós estávamos conversando aqui antes, tá? Esse quarto, aqui em cima, não é um Eric que não é terminado. É um Eric terminado, porém que não está sendo usado, utilizado, né? Então, o que acontece? Você vê a parede dessa forma de que está. Anteriormente, já usaram esse Eric aqui, já dormiram aqui, já fizeram. Mas, hoje em dia, não está sendo usado mais. Então, por isso você vê, né, a condição de estar. É só cosmético. Você vai pintar isso aqui, tirar tudo, baçar a marca no chão. Uhum. Tem a janela, olha que visual. Toda janela de vinil, tá vendo, Vitor? Novas também. Isso. Então você vê, você quem entende sabe muito bem que isso aqui é só papel de parede, que você puxa, ok? Vai mandar pintar e mandar fazer um luxo nesse chão, né? Sólido, eu gosto no chão. Isso aqui é madeira mesmo. Se você olhar aqui também, acabamento dessa casa, olha essa porta, Vitor. Olha isso aqui. Isso aqui é madeira mesmo, gente. Isso aqui não é madeira sem vergonha, não, tá? Isso aqui é madeira boa. Você vê o rodapé dessa casa aqui? A gente chama de baseboard, né? O baseboard dessa largura. Madeira rústica, daquelas antigas. Dessa largura. Né? Então, essas coisas aqui, quem entende, não tira. Tá? Isso. Quem entende de coisas que é bom, não tira. Não tira. Tá bom? Claro que não. Isso aqui custa dinheiro, muito caro. Ok? Aqui tem um corredor. Na verdade, essa área aqui, interessante, viu, Vitor? Essa área aqui é onde você poderia fazer uma lona e um banheiro. Entendo. Porque você poderia alugar os quartos, né? Esse só ser quarto. A parte. Alugar, você não pode colocar a cozinha aqui em cima, tá? Já checamos a prefeitura, disseram que não pode fazer um apartamento aqui em cima, mas poderia usar como quartos. Ok? Então, quartos com banheiro e uma lona aqui poderia ser usado, alugado. É ideal para solteiro. Tá, aqui tem muitas escolas, muitas faculdades, uhum. Muito trabalho. É o pessoal que vai de ônibus, que vai de bicicleta. É uma máquina de fazer dinheiro. Se você quer alugar, Vitor, só para temporada, para muita gente que vem para o cassino. Verdade. Ok? Você pode alugar os quartos só para pessoas que estão vindo. Pequeno investimento. Vai tirar esse papel de parede todo já manchado aqui, pintar tudo isso. É cosmético. Olha essa porta que bonita. É? Imagina. Que bonita essa porta. Esse chão aqui polido e colocado. Olha esse closet. É um closet mesmo, gente. É, exatamente. É um closet mesmo. Uau, é. E é fundo, né? É grande. E é fundo, detalhe. Então, quer dizer, realmente, para quem tem visão, essa casa aqui, quem comprar vai fazer um excelente investimento. Ok? Você vê que tem madeira. Tem mais uma porta para dar independência para quem estiver desse lado. Tá aí, verdade. Uhum. Aí aqui você vai ver esse quarto grande. Olha o tamanho desse quarto, tá? Um quarto bom, né, Vitor? E nós só estamos do Eric. Você tem que entender que esse é o terceiro andar da casa. Não é bem ventilado. Detalhe, essa casa, no segundo andar, você poderia usar essa casa aqui de várias formas, tá, Vitor? Sim. Você poderia usar essa casa aqui alugando o segundo andar junto com a família bem grande. Né? Junto com o terceiro andar, de fazer quartos aqui em cima com o banheiro, né? E outros quartos lá embaixo, uma família bem grande, morando todo mundo junto. Tá? Você poderia fazer assim. Mas tem que ser uma família muito grande. Bem grande. Misericórdia. É, bem grande. Às vezes tem muita gente que mora assim. Ah, o irmão com a esposa e mais outro irmão. Ah, certo. Uma família estendida. Mas não só a família certa. Isso. É. Então, quer dizer, no caso aqui, você poderia usar assim, como também poderia usar para poder alugar somente os quartos. Aí fica o critério de quem estiver comprando a casa, isso, né? E saber como vai querer fazer. Agora, eu te digo. Nessa região aqui, a ideia de alugar individualmente é muito mais vantajosa. Aqui, se você, na verdade, alugar quartos, vai ganhar muito mais. Muito mais. Do que se você alugar com uma família assim. Porque é uma região de muitos estudantes, muitas faculdades, muita gente. A dona da casa já fez uma pesquisa. E a pesquisa que ela andou fazendo aqui, gente, cada quarto desse aqui, pelo tamanho dos quartos serem bem grandes, ela alugaria aqui brincando por 800 dólares cada quarto. Tranquilo, tranquilo. 800 a 1000 dólares, ela pensou, ok? Já pesquisou, já não só gente pelo tamanho do quarto, mas pela localização. Eu quero deixar isso muito claro. Ah, você está em Everett, bem próximo de tudo. Gente, aqui quem trabalha aqui, quer pegar, vai pegar um trem ou quer pegar um ônibus, aqui, gente, muito fácil, muito perto de tudo. Então, quer dizer, para alugar para rapazes, realmente seria um para moças mesmo, né? Sim, então, tranquilo. Seria ótimo, muito bom. Vamos aqui mostrar então um outro quarto.
Olha que beleza. Olha que quarto, gente. Olha que beleza, que enorme. Com esse duas quarto janelas. Aqui é muito grande. Esse aqui é o mestre dela. Esse aqui é o maior. Esse aqui é o maior. Talvez poderia ser para um casal também, né, amigo? Isso. Um casal aqui ficaria muito bem, né? Com banheiro lá e a laundry. E que esse que detalhe, trabalho? Gente, imagine você vai raspar isso tudo aqui, vai dar uma pintura clarinha, nova, bonitinha, colocar uns abajur. Esse quarto fica lindo. Umas e olha como ele tem, closet ali, ele tem storage aqui, tem storage ali. Então, quer dizer, para quem alugar esse quarto aqui, ele tem espaço para guardar algumas coisas, entendeu? Caramba, além das roupas. Aí, note bem. Ele tem espaço aqui na inclinação do teto, isso, que pode ser usado como storage enorme, muito espaço. Então, gente, aqueles que estão interessados talvez fazer o investimento, tá? E você lá na frente, realmente, depois de reformar, porque se você comprar isso aqui arrumado, vai ser muito mais caro, Vitor. Ah, claro, claro. Você entende? Venderia por menos de 1.500.000. Não poderia. Tranquilo. Então, quer dizer, agora, se você sabe fazer, talvez, né? Ou tem um amigo que talvez faça pra você. Porque você paga alguém, né, pra fazer pra você. Certo. Gente, você vai ter valor nisso aqui, né? Você vai ganhar valorização nessa casa aqui, ó. Assim, muito fácil. Gente, um dos maiores cassinos de Massachusetts, o Encore, está a 5 minutos aqui. Você dá a voltinha ali, aí tá lindo aqui. 5, 6 minutos daqui, gente. Imagine a movimentação que vai ser quando o Encore abrir daqui a alguns meses. Vai ter muita gente procurando para você. É um investimento tremendo. Rua principal, quer dizer, tem ônibus, tem tudo muito fácil aqui. Lojas, tá tudo excelente. Você não pode perder essa casa. A essa casa cliente, é sua. A minha cliente falou comigo assim, Márcia, eu mesma, quando não estou a fim de tomar, de fazer café em casa, eu vou na frente ali, só atravessa a rua. É, tem um tanque não, né? Dando bem na frente. Aliás, eu fui lá. Você foi lá, né, então? Sim. Então, quer dizer, gente, a oportunidade realmente é ímpar, é muito boa, tá? Essa casa vai entrar no mercado ainda, vocês estão sendo as primeiras a ver essa casa no mercado. Então, interessados, liga pra mim no 508-509-5996 e eu terei o enorme prazer de poder te mostrar. E também um detalhe, Vitor, você tá fazendo um open house aqui no fim de semana. Sim. Okay? Ainda não tenho certeza do dia, se vai ser no sábado ou domingo, eu tô pra poder ver com os inquilinos e com a dona da casa também. Então, você também querendo vir aqui ao Open House, é só me ligar, eu posso te deixar saber direitinho o dia, o horário do Open House. Então, eu posso te mostrar essa casa pessoalmente. Olha, se hoje nós não estivermos respondendo, fazendo aquele bate-papo virtual com os nossos queridos internautas, é porque quando tem um Open House virtual, a gente focaliza mais em mostrar a casa. É, muito movimento, que né? Que entrando quer. Aqui, é sai dali, não tem como a gente não ler tem o que as pessoas estão escrevendo. Mas a gente quer agradecer desde já você que está participando do nosso live. Obrigada aí mais uma vez e continue compartilhando. Se você não compartilhou ainda, compartilhe esse vídeo com seus amigos, ok? Porque quem sabe, né, Vitor? Como eu sempre falo. Eu tô com a impressão que tem alguém assistindo que vai comprar essa casa. Que vai comprar essa casa. Porque o preço dela, você segura o preço, porque o preço dela tá uma pechincha. A gente vai falar depois, né? Comparando que a cidade de Everett, o preço está uma pechincha. Vamos ver se aqui. Amei, esse é o Eric. Olha que enorme. Olha que coisa enorme. A gente vai descer agora aqui de volta. Vamos então ir lá no... Estamos andando há quase meia hora e o Eric não termina. Vamos descer então aqui, gente. A escada está em excelente estado, muito firme. Obviamente é aquele negócio, é aquela estética, precisando apenas de pintura, trocar esse papel de parede. Isso, lá do Eric, né? Isso. E aqui está tudo certinho, né? Aqui eu daria uma tinta mais clara, que é para clarear um pouquinho, mas um pouquinho, o estoco aqui está em excelente estado. Ok, vamos então mostrar o basement? Vamos sim. Isso, né? Vamos ver só o basement. Vamos lá no basement então, gente. O basement não é terminado, porém o basement é muito limpo, ok? Vamos descer aqui. Bem clarinho, bem iluminado. Bem iluminado. Tem bastante luz aqui. Aqui, na verdade, eu não vou mostrar, mas aqui fica a porta aqui para sair lá para o quintal, lá atrás. Ok? Então, você descendo aqui, você tem o Eric. Você vê o chão, ele foi pintado, tá? Então, é um basement, o chão dele é bem limpinho, não tem, você não vê terra, né? Agora um detalhe. Um detalhe quando você entra num basement.
Não tem umidade, isso é muito importante. Não tem cheiro sequinho, de mofo. Sequinho, não. Ele está sequinho, seco e sequinho. Bem ventilado. Isso é muito importante, porque você não quer um basement com umidade mofo, cheiro de mofo. Né? Esse daqui está limpinho. Aqui você tem um closet grande, um storage bom, tá? Vocês podem ver aqui bem rapidinho. Essa porta, viu, Vitor? A porta. Ah, vi. Tá, aqui tem um storage, né? Um excelente pra você guardar o que você quiser guardar aqui dentro. Malas ou o que seja. Ar-condicionado. Então aqui tem esse closet, ok? E aqui então a gente vai mostrar o restante do basement, onde estão as maquinárias, né? Da casa. Você vê, o basement é grande. Ele é bem amplo, tá? E já foi dito também que aqui no basement você pode terminar e fazer um quarto. Fazer um apartamento. Prefeitura daria permissão para poder fazer. É, logicamente, quem comprar tem que ir lá pegar todo o permit e checar tudo com a prefeitura, tá? Mas já foi avisado que poderia ser feito um apartamento aqui embaixo, caso quem quiser comprar queira fazer. Okay? Ou uma enorme cozinha comunitária, não é? Fazer também, aqui pra poderia todos fazer. As ideias são várias, né? São... Ali você tá vendo os maquinários, né? Você vê que o maquinário não é antigo, tá, gente? Vocês podem ver que as máquinas, elas estão novas, bem, eu diria que... Nova, né? As máquinas. O rio dessa casa aqui é gás, que é excelente também. A casa gás é sempre o melhor. Todo mundo quer a casa gás, certo? Aqui é o Hora Rira, tá? Do primeiro andar e do segundo andar, ok? Você vê que as máquinas são máquinas boas. Me parece também que essa casa já tem a conexão para o ar-condicionado central, só que não está conectado, ok? Não está ligado, então quem comprar vai ter que fazer toda, né, a conexão, ok? Mas já tá todas as conexões. Temos aqui as... Aqui nós temos então o tanque, né? O tanque, não é? Tem um bom tanque aqui. As máquinas. A Londres, né? Máquinas para se lavar roupa. Então, os inquilinos lavam roupa aqui, tá, gente? Eles lavam a roupa deles aqui. Uhum. E aqui você vai ver que tem os mirrors, tá? Pro gás e também a eletricidade. Ok? Você vê que é um basement bom, as madeiras estão ótimas, em excelentes condições. Uhum. Tá? Ele é alto, né? Poderia dizer. É, você pode colocar um teto ainda aqui, botar toda uma estética, não é? Isso. Uma vez que isso aqui seja arrumado, coloque um teto, não precisa ser rebaixado, um construtor coloca isso aqui, faz uma cobertura para isso, fica tudo muito bem arrumadinho. Olha, aqui seria um investimento um pouquinho maior, não tão estético. Maior, você teria que construir mais alguma coisa. Se você quisesse fazer um apartamento aqui embaixo, né? Mas é pode usar como está sendo usado, né? Também está excelente. Ou usar como oficina, tem gente que gosta de usar essa No área, caso aqui parece que eles trabalham no mesmo. Trabalham aqui, eles trabalham aqui com marcenaria, alguma coisa que eles trabalham aqui. Isso aqui mexe com as máquinas aqui. Isso, para quem gosta você de... Você vê aqui, capacete... De arte, está tudo aqui. Então, mas você vê então que o sistema de aquecimento da casa é novo, gente. Você não vai ter problema nem tão cedo, nem tão cedo mesmo. A maquinária é toda nova mesmo, tá? Vamos lá então, vamos subir de volta. Então o basement é isso aqui que vocês estão vendo, pra guardar coisa, guardar bagulho, guardar... As coisas que a gente tem, a gente acumula tanta coisa, não é verdade? Ah, é. A gente gosta de acumular coisa, né? Então, para os inquilinos poderem guardar as coisas, às vezes bicicleta, né, de criança, mesmo brinquedo qualquer, né? Então eles poderiam usar para poder guardar, ok? A gente poderia então entrar aqui de volta para a cozinha. Aqui da porta. Voltando aqui para casa. É uma pena, gente, não poder mostrar lá o segundo andar. O plano foi de mostrar para você também o segundo andar, que está assim em ótimas condições. Só que lá no segundo andar tem muita criança, ok? Então devido ter muita criança e o dono acabou que saiu, parece que ele esqueceu no live. Nós temos pelo tamanho do que nós mostramos, da casa e do Eric, você tem uma noção que seria mais o dobro disso aqui que você viu, tem mais você o outro vê. Lado. O que é aqui é lá em cima, só que lá tem é maior ainda, exato. Lá tem um quarto extra, lá são quatro quartos, aqui são três. Então quer dizer... Lá em cima ainda é maior. Então você tem mais ou menos uma ideia, né? Exato. De como é lá em cima. Tá joia? A gente vai mostrar então agora a única sala que a gente não mostrou, que muito cômodo, nós não mostramos, que é a sala. Pra vocês. Tá? Vamos pegar então agora aqui pelo corredor, passando aqui pelos quartos, como passamos antes. O banheiro.
E vamos então estar entrando aqui na sala. Ok? Sejam bem-vindos, é aconchegante, né? Eu gostei dessas quatro janelas aqui, bem olha que visual. Gente, olha, um detalhe que eu amei sobre essa casa aqui é o número de janelas. Verdade, bem iluminada. Bem, assim, bastante janelas. Então é uma casa muito arejada, Vitor. No verão, você quer abrir janela, gente? Abre janela. Agora um detalhe, são janelas novas, tá? São bem... Eu faço sempre o teste da ventilação, olha aqui. Não tem nenhuma sopra de ar frio por aqui. Janelas que podem ser levantadas. Está lindíssima essa casa. Olha o piso dessa sala. Que lindo. Você pode receber seus amigos aqui, sentar confortavelmente. Vamos sentar um pouquinho agora, né, Vitor? Acho que a gente precisa descansar um pouquinho agora, né? Exato. Então, querido internauta, essa casa é sua. Pode ser sua, né? Eu tenho a impressão que alguém que está nos assistindo vai comprar, Márcia. Aí, tem um tal de... Ó, tem o Leandro Paes que está perguntando qual o valor financia com a ITIN? Financia, por que não, gente? E já está perguntando how much? Ionésio da Cunha, quando nós falamos o preço dessa casa, quando a corretora Márcia Bessanha falar, você vai entender. Primeiro, vamos entender. O pessoal tem que entender que isso é Everett. Você está mais para o centro de Boston, você está bem localizado. Aqui está bem. E aqui é uma região onde você tem acesso praticamente a tudo. Está bem disputado aqui, faculdades, né? Os imóveis aqui estão super valorizados, né? Sim, e esse é uma multifamília. Não. Né? O que nós falamos, né, Vitor? Quem comprar aqui, além de comprar uma casa que já realmente você pode já entrar e morar nela, ok? Talvez alugar uma unidade e morar na outra, ou talvez alugar as duas unidades. Você ainda pode adicionar, né, terminando o Eric, ele ficando bem arrumadinho, bem bonito. Gente, olha quanto lucro você não vai ter nessa casa. Eu digo tranquilamente que o comprador dessa casa vai praticamente não só morar de graça, como ele ainda vai ter um dinheiro a mais. Analisando se principalmente pode... Principalmente se ele... Sim, se alugar individualmente. Como nós falamos antes, né? O segundo andar, com quatro quartos... Eles estão pagando R$2.600 de aluguel. Então, já é uma ajuda muito grande. R$2.600 o aluguel. Isso que um inquilino está pagando para o dono e o dono está morando na casa, né? Nessa parte. E são inquilinos maravilhosos, Vitor. Certo. Maravilha. Uma família hispana, tá? Mas são uma família, assim, maravilhosa. Meus clientes aqui falaram comigo, Márcia, ou família boa. E nada independente, você não precisa estar vendo outra coisa. Tem criança, mas não faz barulho. Vamos fazer um pouquinho de silêncio agora? Tenta ouvir o barulho de carro na rua. Um minuto de silêncio. Olha aí. Muito pouco. Nós estamos na rua principal, com as janelas abertas aqui. E nós estamos aqui. Bem perto da rua agora, né? Sim, a bem rua está aqui. Rua. Não se ouve absolutamente nada. Você pode assistir uma televisão, ter uma conversa com os seus amigos e pessoas ali. Não se tem barulho algum. Não é aquele barulho de carro buzinando na sua... Isso. Vamos responder então a pergunta do pessoal? Quem foi o Ionésio? E também o mais outra pessoa que perguntou sobre o valor dessa casa. Gente, o valor dessa casa é tão somente... Essa casa vai vender muito rápido, viu? Vai ser igual outras casas que eu tenho colocado. Tranquilo. Que a casa de Ashton saiu também assim, ó. Sim. Em uma semana ela vendeu. Essa casa está no mercado, vai entrar no mercado, que não está no mercado ainda, mas possivelmente amanhã ela vai entrar no mercado, por 789. Uau, 789, uma multifamily aqui na linda cidade de Everett. Próximo a tudo, a 5 minutos do Ancor. Gente, isso daqui é uma fábrica de dinheiro. Barganha, não tá barganha. Isso aqui é uma fábrica de dinheiro. Você pode alugar aquele... A dona que tá vendendo essa casa aqui, estão vendendo porque eles estão, talvez, indo embora, saindo daqui do estado. Ok? Então não é por ter visto que a casa é ruim ou não, porque por causa disso aquilo, né? É por questão de familiar mesmo, eles estão resolvendo sair daqui da área de Massachusetts. Então, não somente por causa disso. Certo. Tá? Então, gente, a casa realmente é uma casa boa. Você quer comprar essa casa? Liga pra mim. 508-509-5996. Eu posso ver pra você, fazer o cálculo pra você do financiamento dessa casa, como ficaria, tá? O mortgage, como ficaria mensal. Sim. Ok? No caso, hoje, o tax dessa casa... Ah, o tax dessa casa. Ah,
assim é bom falar pra pessoa, o nosso. Tá, 7 mil dólares o teto dessa casa, Vitor. Somente 7 mil dólares pra duas famílias? Isso sairia quanto ao mês? Vamos dividir. Você faz o cálculo que você é bom de conta. Vai sair menos de 500 dólares ao mês. Well, então. Por aí, por uns 500 dólares, arredondadamente. Tá. Certo? Então, quer dizer, é um excelente investimento. Excelente. Porque qualquer casinha, uma single family, você não comprando aqui. É mais ou menos aí, mais ou menos por aí, 7 mil, 8 mil dólares. Agora imagine a valorização dessa casa daqui 3, 4, 5 anos. Gente, isso daqui é uma fábula. Não, e sem dizer, Vitor, o seguinte, que você tá pagando aluguel, gente, tá? Tá pagando aluguel, você tá pagando aluguel aí talvez de 2 mil, que seria os mínimos, né, de você pagar de aluguel, uma família. 2 mil dólares, que seja, tem gente pagando 2.500, como essa família aqui em cima tá pagando. Isso, me repita de novo. A família aqui em cima tá pagando ao dono dessa casa 2.600 de aluguel. Sem contar o Eric. Não, sem contar o Eric. 2.600 do aluguel da casa, apartamento ao lado. Uhum. Agora você tem o Eric, que nós já vimos as várias possibilidades. Uhum. Alugar para uma família extensiva grande, ou, o que eu acho melhor ainda, devido ser Everett, é alugar individualmente, individualmente para estudantes, isso, né, solteiros. Talvez um casalzinho novo, isso, né? Isso, exatamente. Então, quer dizer, cada quarto sendo 800 mínimo para 1.000 dólares cada quarto. Então, você soma aí. Eram, né, quantos quartos lá em cima? Quatro? 3 quartos. Não, no Eric. No Eric, 3 quartos. 3 quartos? 3 quartos. Você poderia adicionar também um banheiro com a laundry. 3 vezes 8, 24, nós já temos aí 2.400 mais 2.600 da casa, são 4.000, 2.400, são 3.000, aliás, 5.000 já. 5.000. É? Fiz a conta correta? Eu fugi da aula de história. Eu fugi da aula de história. Então não, e sem dizer que se você morar aqui nesse segundo, no primeiro andar. Porque aí você não teria aluguel aqui, você está morando, logicamente. Agora, se você aluga esse apartamento também aqui. Mais uns 2.500. Isso. 2.400. Note bem qual foi o cálculo. Aproximadamente 5 mil de aluguel e com você morando aqui na casa. Morando agora, aqui se você usar essa casa como um investimento total, você não morar nela e alugar mais aqui, nós estamos falando uma média de 7 mil dólares mensal só de aluguel. Sem exagero. Sem exagero, gente, com sem valor exagero. Já comprovado, porque o inquilino já está pagando 2.600. É, comprovado, né? A gente certo? Tem como provar isso então também, não está, né, sendo inventado o número aí. Isso não. É uma realidade. É uma realidade. Essa casa tem quase 3 mil square feet, isso uau, sem contar o Eric. Uau! Tá? Sem contar o Eric. 3 mil, que bonitinho. 3 mil square feet quase, ok, gente? Então é uma casa grande, uma casa que está sendo bem cuidada, porque o dono mora aqui, tá? Nessa primeira unidade. Isso. Ele mora, então ele cuida bem. E o vizinho e o inquilino em cima são excelentes, ok? Cuidam muito bem também. Eu estive na unidade, eu vi a unidade, muito bem cuidada. Então, quer dizer, os quartos amplos também, como esses quartos aqui. Agora, então, Márcia, uma coisa importante notar, uma coisa importantíssima dessa casa, é o fato dela ter garagens para mais de outro dois detalhe, carros. Muito bom. Que poucas casas aqui em Everett, isso, mais para o centro de na Boston. Na verdade, a maioria das multifamílias, elas não têm a garagem, tem, não, né? Não tem. Se isso, você talvez não quiser ter a garagem e quiser ter seu parking, que derrube a garagem. Mas é um... Exatamente. Você perderia, aqui, né, na garagem. É garagem coberta e tem mais parking espaço para aproximadamente mais uns 5 carros. Uhum. Isso é um valor tremendo agregado ao valor da residência, porque isso vai fazer com que as pessoas olhem mais para comprar essa casa, o fato de ter garagem, não ter que deixar o carro na pois rua. É, então, gente, resumindo, essa casa, olha tudo de bom que essa casa tem. Garagem, ela é a gás, o aquecimento dela é gás. Janelas todas novas. Todas novas, ela é bem quase novas, toda na madeira, no hardwood floor. O que mais eu posso dizer, Vitor? O aquecimento dela é, bem dizer, novo, ok? Gás, um basement com facilidade de você transformá-lo ainda numa área de lazer, um quarto, sei lá. Tem... Essa casa, gente, tem tanta coisa. É pra você que é um visionário, não é? Aliás, sem dizer que está localizado em um local, né, Vitor? Que está só crescendo, gente, só crescendo. Só crescendo. E não se sabe até onde vai chegar, né, isso aqui. Então, quer dizer, com esse cassino agora, né, sendo terminado agora e vai ser aberto já em breve... Né? Cinco é minutos um investimento aqui. Muito bom. Você sai pela rua aqui, vai a 5 minutos de carro, obviamente. Mas se você andar mais, vamos dizer, uns 20 minutos a pé
Se você quiser, em tempo de verão, bem calor, você chega no Ancor, que tá lindo a entrada. Lindo, gente, tá lindo. Olha, a Edna Lopes botou, quero muito. Ô, Edna, me liga depois, tá? No 508-509-5996. Ó, essa casa tá perto de tudo, gente. É MIT, da Harvard, da BU, da Boston University, né? Da TAFS. Aí perto de tudo, do Dunkin' Donuts, logo em frente. É. Chegou de manhã, você não fez o café? Vai logo aqui. Vai tomar café ali. Gente, bom, gente, realmente. Então ela tá realmente em boa localização. Então, vocês interessados em querer comprar pra morar ou pra investir, é só ligar pra gente, tá bom? Será um prazer. Eu quero agradecer mais uma vez. Vamos terminar, né, Vitor? Vamos terminar, mas eu quero dar uma lembrança aqui. Eu quero dar uma lembrança. 26 de maio. Oh, yeah. A Márcia Peçanha e toda a nossa equipe estará lá no rodeio de Fitchburg com o balão de ar quente. Você quer dar uma subidinha no céu, ver todo mundo alegrado, vaquejado lá em Fitchburg? Você pode levar sua churrasqueira, você pode levar seu carro de som, você pode levar sua família. Vai ser um evento badalado. Nós estaremos lá, estaremos lá nosso camarote. Lá. E será um prazer bater um papo com você dia 26 de maio, agora. Desse mês, lá na linda cidade de Fitchburg. Sim, mandamos um abraço para você. Desculpe que hoje, quando temos um open house, não dá tempo não de fazer o bate-papo, né? Não, não dá. Mas queremos mandar um abraço todo especial para vocês. A gente quer muito agradecer a cada um de vocês que fizeram parte mais uma vez do nosso live. A gente não tem palavras para agradecer, como sempre a gente fala, né, Vitor? A gente só agradece a vocês participarem com a gente. Obrigado, gente. Então, semana que vem, o nosso próximo live. Vai ser um live diferente, não vai ser um open house virtual como está sendo feito hoje, mas estaremos trazendo outras novidades para vocês também. Então fiquem ligadinhos com a gente na segunda-feira que vem, às 8 da noite, tá bom? E nesse intervalo, querendo me ligar no 508-509-5996, eu estarei aqui para poder responder suas perguntas e poder te apresentar essa casa aqui. E não se esqueça que você pode encontrar Márcia Peçanha em qualquer mídia social. Vai no Google e digite Márcia Peçanha com 2S e você vai imediatamente encontrar a rainha dos corretores aqui, a menina que badala aqui a grande cidade de Boston com propriedades que vão valorizar a sua qualidade de vida. Aqui é Victor William, fica o nosso abraço. Márcia Peçanha, tem mais um abraço. Ah, sim, lembrando, você pode baixar o aplicativo da corretora Márcia Peçanha no Instagram, no YouTube, ou você pode entrar no site dela, marciapeçanha.com. Gente, não tem como errar, certo? Não tem. Isso. E qualquer coisa, o telefone está aí na barra da nossa tela. Obrigada então. Obrigadão. Uma boa noite a todos vocês. E a gente só agradece mesmo por vocês estarem com a gente mais uma vez. Obrigado. Boa noite. Tchau, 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 tchau. Brasil. Tchau, tchau, USA. Tchau.